Thank you.
queria agradecer imensamente a todas as pessoas que fizeram essa noite dar certo e acontecer. Queria agradecer ao Pedro Cássio que fez a participação, muitíssimo obrigada. Obrigada, meu amigo maravilhoso, Felipe Leopardo, fazendo nossa luz. Obrigada, Alejandra Luciani, fazendo o nosso som, muitíssimo obrigada. Nossa produção técnica, Bruno Loja. Obrigada ao Hold, Thiago Marques. Produção Gabriela Nogueira, lá em São Paulo, já algumas produções, muitíssimo obrigada. Tá rolando uma lojinha com livro, camisa, produtos. Possibilidades, futuras, mas tá ali onde está escrito loja. Ali, não sei onde está escrito loja. Aqui, ó! A loja, claro, acabei de ver o neon. Doidão. Obrigada ao Cristiano, obrigada ao Lucas, né? Muitíssimo obrigada. Obrigada ao Salão Público, sempre me melhorando. Muitíssimo obrigada, Jonas, querido. Obrigada, Joana Silveira, querida, maravilhosa. Obrigada ao Restaurante Mantra, que a gente é sempre bem recebido. Obrigada à firma, nosso jantar justo, que fez nosso camarim também. Muitíssimo obrigada. Obrigada a todos vocês que estão aqui presentes.